Dutch! Saia daí! Saia daí agora! My vengeance ends now. Mundo dos Games, inscreva-se agora! Fala galera, beleza? Quem fala com vocês é o Mundo dos Games. Galera, é o seguinte, mano. Bora que bora, galera, continuar com a nossa série do God of War 2 sem levar dano, sem upar nada, sem usar magia, que é o poder, e sem a fúria do Titã, beleza? Bom, galera, peço desculpa pra vocês, ontem não teve vídeo no canal, beleza? Teve um problema aí ontem. Então, antes de começar essa série zona maravilhosa aí, galera, deixa seu likezão, se inscreva no canal, me ajuda a pegar meus inscritos, que é meu sonho. Passem no canal do meu irmão, o canal do André e o canal do Gustavo, no primeiro comentário fixado, na descrição do vídeo, beleza? Perdão pelo barulho de fundo também aí. Então, galera, continuamos daqui de onde nós paramos, ó. Teve aquela batalha tensa contra o Teseu, né? Então, bora lá. Vamos lá, agora nós vamos pegar a fúria do Cronos, né? E aquele raio. Bora lá. Deixa o likezão aí, galera. Se inscreva no canal. Bora lá. Tá aí, mano. Vamos lá. Beleza, você adquiriu a Fúria de Cronos, né? Aqui, galera, é só um teste, tá? Então eu vou poder usar normal, igual eu fiz no God of War 1. Porque não tem como passar, galera, se você matar eles, tá? Eu já fiz o teste. Você tem a obrigação de você usar o poder aqui também, tá? É um teste aqui. Vocês podem ver que a barrinha ela fica infinita, igual aconteceu com o arco lá, beleza? Tô avisando já pra depois não vir encher o saco. Tamo aqui com o jarrão já de café, vamos lá. Aqui eu vou ter que usar normal, tá, galera? Vamos lá. Esse aqui é o melhor poder do jogo, galera. Quebrar com estilo aqui. Tá aí, galera. Vamos lá. Esse daqui é o melhor poder do jogo, tá, galera? Tem um baú aqui, se eu não me engano, ó. Ah, não era aqui, do outro lado. Então pegamos o poder do Cronos, a fúria do Cronos, né? Tem um baú aqui agora, sim. Olha lá, galera. Tem um baú lá. E lembrando, galera, vai ter hora que eu tô com um pouco orb e vai ter hora que eu tô com bastante, tá, galera? Como eu disse pra vocês, o meu save tá corrompido, tá? Olha só, eu matei o Teseu aqui, galera. Toda vez eu tenho que iniciar o jogo de novo, tá? Ó, erro, a memory card. Ele tá corrompido o save, tá, galera? Olha só, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Não tem nada. Tá tudo no 1, galera. Então vamos lá. Esse aqui é aquele puzzlezinho, né? Por mim eu cortava, mas eu vou deixar porque é série. Eu nunca fiz série do canal do God of War 2, né, galera? Bora lá. Então é uma ótima oportunidade de fazer aí, né? E com estilo ainda a série, hein?
Sem levar dano. Bora lá. Primeiro. Galera, eu acho que o boss mais chato do jogo é o Teseu, mano. Porque ele manda muito daqueles poderzinhos irritantes, mano. Bora lá. São três coisas que tem que prestar muita atenção, galera. Pra quem assistiu aí, viu a dificuldade que eu passei, mano. Bora. Beleza. Maravilha. Tomar muito cuidado, galera, com esses daqui, ó, essas harpas aqui, que é o pior inimigo do jogo que tem, mano. Bora lá. É, ela é aquela porcaria, galera, daquele bichinho que solta um bagulho verde, mano. Esse bagulho chato, aquele bicho lá, mano. Bora. Tem mais harpa de novo. Vai, filha da mãe. Filha da mãe, velho. Boa. A última, galera. Última alavanca aí. Vamos lá. Com certeza vai ter harpa, né, se não me engano. Beleza, galera, vamos lá. Beleza. Carregou ali na minha frente o negócio, galera. Vamos lá? Deixa o likezão aí, galera. Se inscreva no canal. Maravilha. Vamos lá.
tá aí o Kratos. Bora lá. Agora os Minotauro, né, e o Centauro ali embaixo. Bora lá. Tomar muito cuidado aqui, galera. Maravilha. Parece essas porcarias de Minotauro, é. Maravilha, cara, bora. Maravilha, bora. Só mais um. Tomar muito cuidado, galera. Os Minotauro é muito esperto, velho. Uma bobeada, galera. Ele dá aquela defesa dele, um abraço pra ele. Olha lá. Tomar muito cuidado mesmo com isso. Opa, usei sem querer. Maravilha. Usei na pressão ali, galera, mas não bati nele, tá? Só pra avisar aí. Já era. Tô avisando já, galera, que senão depois ia vir encher o saco já, e eu não usei. Sisters of Fate has only just begun. Maravilha, bora. Já era. Bora lá, galera. Vocês podem ver que a minha fúria do Titã já encheu. Se vocês quiserem voltar aí o vídeo aí, olhar como eu não usei, tá, galera? Só conta se eu usar, eu não usei. Depois me encher o saco aí, como sempre. Ó, esse cenário é lindo, mano. Vai dar um load aqui, tá, galera? Vai demorar um pouquinho, eu acho. O PlayStation 2 é demorado mesmo. Bora lá. Ainda bem que foi rápido. Essa parte também é chata, hein, galera? É aqueles bichinhos que voam lá, mano. O templo de Lakis. Bora lá. Beleza, galera, tem um baú ali, ó. Tem um bugzão insano aqui pra você nadar, galera. Pra você atravessar tudo aqui. Só não vou fazer, porque senão, né. Tem um baú aqui atrás também, ó. Só pular ali. Maravilha. Tem baú lá embaixo também, tá, galera. Ó, o pavio, ó. Bora lá. Vamos pegar o Power of Time agora. Poder do tempo. Vamos lá.
Galera, estamos quase fazendo uma speedrun aqui, velho. Na moral. Estamos bem rápido nesse episódio. Tá aí, bora lá. Comenta aí, galera, se vocês conseguem também fazer isso aqui, tá? Lembrando, galera, amanhã vai ter uma live no canal. Tem um baú aqui atrás, tá, galera? Tem baú aqui, ó. Deixa o likezão no vídeo aí, galera. Tamo fazendo uma speedrun, mano. Beleza. Vai entrar a cutscene aqui agora. Deixa o likezão aí. Passem no canal do meu irmão lá, galera. O canal do André, do Gustavo. No primeiro comentário fixado na descrição do vídeo. Valeu! Mostrei ali que tem a baú, tá, galera? Bora lá. Beleza, pessoal? Voltei aqui, ó. Tive que dar um corte aí, beleza? Não porque eu tomei o dano, mas porque minha mãe tava ligando. Aproveitei pra me ligar, pra me atender ela, conversar com ela. Fiquei uns 20 minutos conversando, beleza? Aí não ia dar tempo de qualquer forma. Aproveitei pra enviar a primeira parte lá no YouTube, então bora lá, então, continuar. Vamos lá, galera. Bora. Esse aqui é o poder. Esse daqui não é o poder, tá, galera? Esse aqui é o. É o negócio do destino lá. É a pérola do destino lá. Só pra avisar aí. Bora. Bora. Aqui eu vou ter que paralisar, tá, galera? Tem esses passarinhos irritantes aqui, ó. Esses passarinhos aqui não tem como, galera. Bora. Acabei fazendo uma besteira ali, né? Thank you.
boa. Olha o filho da mãe, velho. Bora. Parry. Maravilha. Eu ia acabar o vídeo aqui, galera, mas daí eu vou aumentar, tá? Minotauro agora, hein? Bora. Bora lá, galera. Pior parte, hein? Mas cuidado com esses aqui, ó. Ah, pegou, filha da mãe, velho. Prestar muita coisa, muita atenção em muita coisa, galera. Gravação, o jogo. Vai, filha da mãe. Ah, mentira, cara. Bora. Caiu. Maravilha. Maravilha. Só mais um. Quase. Beleza, agora é a pior parte. Bora. Deveria tentar dar o como máximo, né? Maravilha.
Calma. Cai um. Bora. Não apertei o botão sem querer. Caiu de novo, esqueci de apertar. Beleza, vamos lá. Beleza, foi um, galera. Mais um. Bora. Calmou. Bora lá. Aí, galera, conseguimos então. Tá aí, mano. Nossa. Vou só conseguir arrumar o puzzle, só vou encerrar o vídeo. Bora lá. Nossa, jurei que não ia conseguir passar essa. Beleza, galera, vamos lá então, ó. Arrumar esse puzzlezinho que eu vou finalizar o vídeo, beleza? Deixa o likezão, se inscreva no canal. Ainda bem que eu consegui aumentar bastante o episódio. Nossa, jogamos demais, velho do céu. Nossa. Mas a parte do Teseu ainda foi a mais difícil ainda, mano. Bora lá. Já era. Tá aí, galera. Nossa. Jogamos muito, velho. Na moral. Então tá aqui, ó, o próximo vídeo aí, a batalha contra o Bárbaro já. E tá aí, galera. Vou finalizar o vídeo por aqui. Deixa o likezão, se inscreva no canal. Passe aí no canal do meu irmão, entra no primeiro comentário fixado na descrição do vídeo, junto com o canal do André e do Gustavo, beleza?
Deus abençoe todo mundo que assistiu aí, galera. E até o próximo vídeo, mano. Valeu, falou, fui, tamo junto, é nóis. Vou mostrar aqui mais uma vez que eu não peguei nada, ó. Espada nível 1, nível 1 e nível 1. É isso aí, galera. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Valeu, fui, tamo junto, é nóis. Valeu.